isso me ajudou em, assim, tipo, eu tinha dificuldade em várias coisas. Tipo, eu já tinha feito outro curso, só que o curso GAR, ele foi meio que consertando os meus defeitos que eu caí no outro curso. Por exemplo, a redação, eu era muito ruim em redação. Agora, tipo, se me pegassem a última redação que eu fiz aqui e a última redação que eu fiz lá no outro curso, tipo, ia achar que outra era, que era outra pessoa, porque é muito diferente. Simulados, eu tirava notas muito baixas, tipo, menos de 50%. Mas depois que eu fui estudando, meu irmão ajudou, meu pai ajudou, o professor ajudou, eu consegui tirar notas melhores e, com isso, passar no colégio militar, sendo que fui um dos alunos mais novos, se não o mais novo, a passar no concurso. Tanto que hoje em dia, nesse ano, eu conduzi o Nicodemus, que é o mascote do colégio. Só os alunos mais novos carregam ele. Olha, o curso quase me matou de tanto fazer prova. Tinha muita prova, e todo sábado era prova atrás de prova, segunda também, quarta, sexta, toda hora era prova, só no intervalo que a gente descansava, 15 minutos já era pra batalha de volta, porque tinha que ir o mais calejado possível, melhor, pra nunca cair nas questões da prova. A professora de português me ajudou bastante, porque ela consertou a maioria dos meus defeitos ali. E o professor Leonardo, ele também me ajudou bastante, porque quando eu errava uma questão simulada, eu não precisava perguntar depois pra ele, porque ele já me explicava o que eu errei na hora da correção. Porque, tipo, como era pouca gente ali, era mais fácil de corrigir todas as dúvidas que tinha, e era bom isso. Os professores ajudaram muito. Todas as minhas dúvidas esclareciam, era muito bom. O professor de matemática, Leonardo, ajudou muito. Depois das provas, ele corrigia as que eu tinha errado ou que os outros tinham errado. E ajudava muito isso. A de português foi a mesma coisa, ajudava bastante. Teve vezes que eu fiquei à noite no curso para conseguir estudar mais, porque teve uma vez que eu tirei tipo 12 de 30 novamente. Porque a prova estava bem difícil. Daí eu fiquei à noite esclarecendo minhas dúvidas da prova e ajudou bastante. Mesmo nos feriados, a gente vinha para conseguir passar. No começo poderia até ser ruim, mas para passar tem que se dedicar muito mesmo. Nos sábados eu vinha. No começo eu vinha, depois eu parei. Daí depois que eu comecei a estudar mais, o professor Leonardo indicou e eu vim. Comecei de novo e ajudou bastante. O curso me ajudou bastante, tanto é que eu acertei 27 questões de 30 em matemática e foi a terceira maior nota do concurso na prova. Daí na prova de português, que foi a segunda fase, eu gabaritei ela. Daí já no colégio consegui várias medalhas, eu acho que foram 6. 5 de Olimpíadas que teve lá interno, ou de esportes, ou de assim, apresentação pessoal, ordem comida, marchar, e uma prova de matemática especial que teve lá. Era pra eu estar no. Tipo, o colégio me ajudou bastante, porque tanto é que nos esportes eu também melhorei muito. Eu não era desse tamanho que eu sou agora, né? Os esportes me ajudou a crescer. E era pra eu estar já em jogo de basquete fora do colégio, só que eu só não fui na quinta porque eu faltei em alguns treinos. Daí, fora do colégio até, o curso me ajudou a conseguir a medalha de prata nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática das escolas públicas. E foi uma grande conquista, porque eu consegui uma bolsa lá no programa, onde você vai nos sábados de manhã, aprende várias fórmulas lá de matemática, você acaba ficando bem melhor para a prova em si da UBMEC. E além disso, você ganha R$100 todo mês, então acaba sendo muito bom, porque você só ganha isso. E também lá dentro do colégio, eu acredito que esse ano vai ser ouro, porque eu acertei 18 na primeira fase e na segunda fase eu acho que eu só errei uma questão. E vamos lá.
não perdi nada. Eu ganhei. Ganhei bastante, porque abriram várias oportunidades pra mim. Tanto é que se eu sair de lá e eu quiser seguir carreira militar, eu já vou ter emprego garantido. Então não tem que ficar muito me preocupando com isso. Claro que eu quero ter um futuro assim, mais grandioso. Mas mesmo assim, o colégio abre muitas portas para você, porque ele te passa o que você pode ser no futuro. Tanto é que você vê lá os monitores, você fala, nossa, o cara, tipo, não é tão difícil chegar onde ele chegou. E ele é respeitado, ele ganha bem, ele conseguiu, eu queria ser como ele. A diferença da antiga escola para o colégio militar é que, tanto é, já na hora da entrada, pra você passar, você tem que passar pela catraca com seu cartão ou com a sua digital. E geralmente tem um militar lá te olhando quando você passa. E quase sempre eles te dão, eles cumprimentam, você cumprimenta eles. Às vezes tipo, você pode até apresentar a arma pra ele, que é prestar continência, pra demonstrar respeito. E quando bate às 7 horas, a bandeira é hasteada e todo mundo tem que parar no lugar exato onde tá. E prestar continência para bandeira, o que tipo, não tem quase nenhum colégio por aí. Olha, eu acho que o colégio militar é o melhor colégio de Curitiba por vários motivos, tanto a formatura que tem, pelo patriotismo do colégio, que é muito forte, e quando passa um sargento, um coronel, algum militar, um cargo importante, a gente tem que fazer continência. Os professores são muito bons. Mesmo tipo, eu estando adiantado na matéria, eles são muito bons. Em ciência, por exemplo, eu aprendi várias coisas que eu não aprendi nem no sétimo ano, mesmo eu estando no sexto de volta. E geografia também, história. E foi muito bom eu ter entrado lá, porque o colégio explora outras áreas, não é o mesmo currículo de sempre, eles exploram, é o mesmo roteiro de estudo. Sensação indescritível, porque é muito bom. Você passa e você vê as pessoas te olhando, é uma sensação muito boa. Elas dizem, oh, que legal, nunca demos, mas tipo, ao mesmo tempo você sabe que é muito importante você estar ali. E é muito legal. Fiquem tranquilos, relaxados na prova. E um dia antes, nunca, tipo, não se esforcem demais e não fiquem relaxados demais, porque senão pode prejudicar. Transforma esses sonhos em metas. Vale a pena estudar. Aquele colégio é maravilhoso. Vale a pena. Quando você fica dias sem brincar, só estudando, vale a pena. E se dediquem bastante, porque vale muito a pena. Mesmo que você tenha que voltar 2 anos, como eu, porque eu acabei não me dedicando no primeiro nem no segundo, mas no terceiro eu acabei vendo que aquilo era pra mim. E eu me dediquei ao máximo. E quando você passa assim no colégio, mesmo que já seja a sua terceira vez, você esteja esperando já por isso, você sempre vai sentir por dentro aquele prazer, tipo, eu consegui. E estudem, porque daqui a 2 semanas vocês têm a chance de mudar a sua vida, pra sempre. Toda vez que vocês estiverem numa formatura, vocês tiverem que cantar ou a canção do exército, ou a canção do colégio, ou fazer um grito de guerra, vocês vão sentir dentro do seu peito aquele calor que você nunca vai sentir se você não passar. Você só vai sentir aquilo ali dentro ou ali, tipo, daqui a outra conquista, se você for passar na SPSEX ou em algum outro concurso muito difícil. Porque você sente aquilo que você conseguiu, você trabalhou, você lutou, você dedicou a sua vida para aquilo. Você, tipo, você não tem palavras para descrever como é que é pisar lá dentro. Tipo, quando eu tô lá dentro, eu esqueço de tudo que tá lá fora. Tanto é que minha mãe fica até brava comigo, que eu não mando mensagem pra ela, avisando se eu vou ficar ou não. Porque eu nem tô pensando lá fora, eu tô pensando, eu tô aqui dentro, eu tô aqui. Não é pra eu estar em outro lugar, eu tô aqui no momento, eu vou fazer o que eu posso aqui dentro. E é isso, você vai sentir uma emoção muito grande lá.